É Machu Picchu aqui do Douro. Ali há coisas lá dentro, enterradas, não é? Enterradas. Depois tinha ali um pátio, já reparaste? Uma coisa quadrada no meio daquele quadrado, parece um pátio. O Machu Picchu. É o Machu Picchu do Douro. Como é que chama este sítio? Ah, mas é outra coisa, tem outra palavra.